Barulho novo todo dia. Com certeza tua bike tá fazendo barulho aí, tu não tá ligado, né? O barulho vai surgindo tão devagar que você nem percebe, mano. Às vezes ele faz parte do seu pedal ali e você só vai perceber quando outra pessoa chega pra você e fala: "Ô, bike velha do caramba, mano, arruma isso aí", né não? Principalmente corrente. Pô, a galera esquece de lubrificar a corrente, mano, só pelo amigo que falou: "Não vai lubrificar isso aí hoje, não?" Aí lembra, né? Aí quando acontece isso, meu parceiro, aí às vezes fica caro o negócio. Tem que trocar. Esses dias eu tava pegando a minha bike, simplesmente só tocando na bike, a bike tava estralando. Que porra é essa, mano? Porque a bike, pra vocês terem noção, no sistema de marcha, existem mais de 200 pontos que, se qualquer um deles tiver com problema, interfere no funcionamento da marcha. Olha só, mano, o quanto tem informação nessa bagacinha aqui, né? Na bike inteira. Mas não é bicho de sete cabeças, não. O cubo traseiro, mano. Cubo traseiro é cubo de rolamento, né? Uma adaptação, vamos dizer assim, muito útil, muito bacana. Só falta agora o FreeHub tá com rolamento, né? E vai ficar maquizado, aí vai subir o padrão, né? Nesse caso. Mas cubo de rolamento, os mais modernos, mano, você consegue abrir e fechar ele com uma marreta de plástico. E o rolamento você consegue colocar primeira ou segunda linha e não há ajuste fino. Pô, olha só a simplificação do funcionamento, mano. Vamos chegar lá, hein? Nesse caso, o que que acontecia? Simplesmente pegava a minha bike, fazia um barulho estranho. Porra, mano, esse barulho tá estranho, velho. Não é normal. Só de tocar na bike, a bike estrala. E ela normalmente estralava mais quando eu pedalava, né? Pedalava em pé, pedalava, qualquer pedalada ali, ela começava a fazer barulho. E só de tocar começou a estralar. E eu já sabia que esse cubo fazia barulho, só que eu não sabia que ele fazia barulho da gente tocar na bike, mano. Aí como que a gente resolve esse problema? É só abrir o cubo, tirar o rolamento e passar bastante graxa, mano. Esse rolamento ele sai com facilidade da sua base. Aí termina fazendo, tá seco, né, e fica se mexendo, aí faz barulho, como se o rolamento tivesse quebrado. Quando você troca, pô, a bike fica outra, mano. Fica topzera. E aí, a tua acontece isso aí também? Transforme sua pedalada, mano. Pedra lubrificante lá no ML. Tá ligado, né? Topzera.